Oi, tudo bem? Gente, hoje eu vou mostrar para vocês como que eu escovo os meus cabelos. Eu vou mostrar para vocês o passo a passo de como eu faço, tá legal? Quer ver? Então fica aí, tá bom? Gente, ó, hoje eu vou mostrar como que eu cuido dos meus fios, em casa, tá? Quando eu lavo e etc. Agora eu acabei de tomar banho e lavar. Então, eu usei esse shampoo daquela linha da Lola, tá? É o Rapunzel do programa de um cronômetro de crescimento, tá? Ele tá aqui com esse plástico porque eu viajei e aí a tampa quebrou, saiu o um pedaço de cima. E aí eu pus esse plastiquinho, tá? Pra fechar, porque, né? Você não vai jogar fora o produto. Eu não achei nenhuma outra tampa que fosse compatível, eu pus esse plástico. Então eu lavei duas lavagens com este, assim, eu dou uma massageada bem legal, assim, para ele penetrar. E eu quero dizer assim que eu gosto desse daqui, eu achei que meu cabelo cresceu mais depois que eu comecei a usar, tá bom? Ai, meu Deus! Assim, mas realmente ajudou, eu achei que ele ficou mais forte, etc. Aí a terceira mão de shampoo, eu uso esse daqui, que é um shampoo cinza da Schwarzkopf. Esse aqui, ó, é roxo. Eu faço uma hidratação com um pouco do creme branco, que é da mesma linha também, da Schwarzkopf, tá? E ele é branco, esse creme. E aí eu misturo com um pouco desse matizador, dessa marca aqui, o Magic. Esse aqui é o efeito pérola, tá? Então aí eu misturo um pouco desse e um pouco desse branco. E dou uma hidratada ali, uns 5 minutinhos. Se você puder deixar mais, é melhor, tá? Porque ele matiza melhor, tá? E para finalizar, depois eu tiro essa hidratação e ainda passo um pouquinho desse daqui, ó. Salon Line, meu liso, muito liso. Eu acho que ele realmente tira um pouco do frizz, tá? Esse é um condicionador. Então eu passo, dou uma massageada assim mesmo nos fios e já tiro, tá? Então eu fiz todo esse processo com todos esses produtos. E agora eu vou secar o meu cabelo. Como que eu seco o meu cabelo sozinha? Eu uso isto. Gente, eu faço meio que uma poção, porque eu vou comprando assim os produtos que eu acho que são bons pro cabelo e tal. Ó, e esse daqui também é da Schwarzkopf, específico para loira, tá? Porque ele também é roxo, pode ver que ele é roxo. Aí você dá aquela espirrada, principalmente na raiz, onde é mais amarelado, tá? Você pode espirrar. Aí eu espirro assim, um pouquinho. Esse aqui também é da Schwarzkopf, e ele é assim meio que um reparador, entendeu? Principalmente pro verão, é bem legal você ficar passando a hora que você tá na praia, na piscina. Mas eu passo um pouquinho também antes de escovar. Espirro também um pouquinho desse daqui, gente, que eu comprei. Esse aqui eu comprei em Viena, tá? Na Áustria, por isso que tá assim uns nomes bem estranhos. Mas tem em outros países, tá? Aqui no Brasil, exatamente esse eu nunca encontrei. Mas eu dou uma espirradinha porque esse daqui ele é termoativado, acho bem legal e tem um cheirinho incrível. E aí eu ponho um pouquinho desse creminho aqui da Elseve na mão, dou aquela mexidinha e ainda passo mais um pouquinho. Mas assim, ó, é um pouquinho de cada um. Esse daqui você compra aqui no Brasil mesmo, tá? Ele diz que é uma de ceramida, cicatrizante, tal, que fecha as cutículas do fio e etc. Tá? Dura muito também, porque é um pouquinho. Não passo na raiz. O único que eu passo mais próximo da raiz é este daqui, tá? Que ele é desamarelador. Não é também esse, meu Deus, você passa e vai ficar super matizado, tá? Você não pode ter essa ideia de que vai, nossa, como se você tivesse feito uma matização no salão, entendeu? Tá? Mas é bem legal. E eu passo um pouquinho de cada um antes de secar o meu cabelo, tá bom? Então agora eu vou passar. Tá vendo, ó? Os pumps. Próximo da raiz. Agora o secador. O meu secador é este aqui, ó, da Taife Ion.
Ele tem 2.100 watts de potência, titânio, Taife titânio, tá? Ele é um pouco mais silencioso do que os outros, mas não é muita coisa, tá? E primeiramente eu tiro o bico dele, tá? Pra dar uma secada inicial, pra tirar o excesso de umidade do cabelo. Eu gosto do secador da Taife por causa da potência. Então, assim, os secadores que têm menos potência, eles ficam bem quentes, mas eles não têm tanto poder de vento, assim. E aí, às vezes, você detona um pouco o fio por causa disso, tá? Mas, então, ó, você usa o secador que você tiver, óbvio, tá bom? Lembrando que eu faço escova progressiva mais ou menos a cada mais ou menos 2 meses, 3 meses, tá? Porque meu cabelo, ele é meio indefinido, meio ondulado, meio... Sabe? Rebeldes. Vamos lá? Tirei o excesso, tá? Ele tá bem quase seco, assim. Não, quase seco não. Mas ele tá só, agora só tá umiduzinho, entendeu? Tá bem, tá? Cheiroso e meio que pronto pra escovar, tá? Ou se você quiser, você deixa só assim. Mas eu gosto de escovar. Então, assim, você percebeu que eu faço movimentos assim e com o secador assim. Porque, assim, ele deixa mais... além dele tirar mais o excesso de água, ele deixa, assim, mais... Parece que isso já dá uma alisada nele. Parece que já, sabe, já assenta. Pode ver, ó. Minha franja praticamente já fica pronta. Aí, agora eu coloco o biquinho dele, tá? Pra centralizar mais o calor. Primeiramente, eu faço a minha franja com uma escova. Repara que minha escova fica sempre cheia de cabelo. Ó, uma escova menorzinha, assim, ó, redonda, tá? Essa daqui é de cerâmica, aqui dentro, tá? Esse aqui eu uso pra fazer... Essa escovinha aqui eu uso pra fazer minha franja. Olha só. Ó, eu faço esse movimento. Eu dou uma erguida por causa da raiz, pra não ficar, assim, tão grudada, entendeu? E vou enrolando, ó. Olha. Tá? É assim que eu faço a minha franja. E agora eu vou fazer o restante do cabelo, tá? Eu fiz a franja com esse, eu faço o restante do cabelo com uma escova maior, ó. O processo é basicamente o mesmo, tá certo? Eu uso uma piranha pra dividir. Tá aqui a piranha. Mesmo. Ó. Eu dou uma dividida assim, ó. E vamos lá. Assim, ó, pegando aqui de cima e puxando, tá? Porque ele fica mais assim, com um movimento mais legal, assim, sabe? Dá uma enchidinha na raiz pra não ficar tão escorridinho, tá? Que eu gosto um pouquinho. Por isso que eu ergo primeiro a raiz e depois que eu assento o cabelo, tá? Agora eu uso a prancha, tá? A minha prancha também é Taife, tá? Essa prancha também é da linha Ion. E é aquela prancha fininha que você consegue também fazer cachos com ela, tá? Dá pra cachear o cabelo, se você souber, com muito cuidado pra não estragar os fios. Eu sei mais ou menos, às vezes eu faço, mas assim... eu ainda não tenho muita prática, então...
Eu procuro não fazer tantas vezes, porque assim, se você demora muito com a prancha no mesmo lugar do fio, você pode danificar, tá bom? Mas eu dou um acabamento, tá, na escova com essa prancha aqui. Eu gosto dela, tá? Eu acho que ela é bem legal. E pra isso eu divido de novo, mas eu divido só em duas vezes. Gente, eu não sou nenhuma profissional também, nenhuma cabeleireira. Deixa eu pegar a piranha aqui, tá? Então, ó. Dou essa dividida aqui. E aí, gostou? Viu que é fácil? Mas, gente, não se esqueça que tem que ter um pouco de prática, tá? E também que você deve escolher os produtos que mais se adequem ao teu tipo de cabelo, ao teu tipo de fio e até ao bolso, né? Às vezes, algum produto que é mais caro nem vale tanto a pena, tá bom? Veja o que você gosta mais, tá? E, ó, se inscreve no canal, deixa seu like, tá bom? E vem sempre aqui me visitar. Ativa as notificações aí, você sempre fica sabendo quando tem vídeo novo. Deus te abençoe muito, muito mesmo. Beijo, beijo. Beijo, Rosa.